Vem, Li, senta aqui, Renata. Então vamos, primeira pergunta pra Daisy. Daisy, você vem sempre aqui? Perdeu até o foco aqui, né? Estou aqui com a Renata e a Liz. Não. Ó, imprimir os comentários com perguntas, viu? Essas folhas tudo. Agora eu vou atrair as meninas para elas virem para entrevista. Vamos chamar o mineiro. Como chamar mineiras para entrevista? Renata e Liz! Vem fazer entrevista, Renata e Liz! Não, você foi atraída pelo pão de queijo! Não fui, foi sim! Foi porque queria. Ah, tá. Ah. Então vamos? Sim, deixa eu combinar. Vem, Li, senta aqui, Renata. Senta aqui. Então vamos, Daisy. Primeira pergunta pra Daisy. Daisy, você vem sempre aqui? Perdeu até o foco aqui, né? Senta do ladinho dela aí. Não, Li. Estou aqui com a Renata e a Liz. Não. Com a Liz e a Renata. Não, você tá com a Renata, mamãe. Você, com o microfone na boca. Você tá comigo, com você, com a Liz e com a Daisy. É verdade, então senta aí. Essa entrevistada tá ficando em pé, senta aí. Então eu vou fazer as perguntas. Vou começar com a pergunta do contra. Renata e Liz, qual o animal favorito de vocês? Quem vai responder primeiro? Eu. Raposa. Não é mais raposa. Ah. É um animal lenda. Um animal mítico. A fênix. Sim. Fênix. Caracol. Caracol. É claro, ela quer ter um caracol de estimação quando crescer. Entrevistado roubou meu microfone. Tá. Não corta, mamãe, pra ficar engraçado. A Rosângela Ferreira perguntou: quais são suas brincadeiras favoritas? Quem vai responder, Liz? Eu. Pique gelo. Gelo. Eu sei uma que eu acho que você gosta mais. Fala. Uma brincadeira mítica. Morte gato. Morte gato. Você sabe o que é morte gato? Ela inventou. É, deixa nos comentários quem sabe o que é morte gato. Agora, a Gláucia perguntou: quais são suas matérias favoritas, preferidas na escola? Eu. Matemática. Ciências. Inglês. Não tô na escola. A Jéssica perguntou: vocês são as únicas ruivas da escola? Sim. Claro. Ah, Isadora perguntou: qual o desenho animado que vocês mais gostam? Desenho animado? Pode ser anime. Pode ser. Pokémon! Pokémon. Me responde aí, qual é o seu? Qual que é o do papai que tá filmando? Não, perguntou pros... Ah, tá. Não, eu perguntei pra você também. Papai. E pra você que está assistindo esse vídeo, qual que é o seu desenho favorito? E pro papai, qual o meu, acho que é Pokémon também. A Bloxidora perguntou: quais são suas comidas preferidas? Espera aí, ainda tem mais coisa aqui. Ela me pediu, mande salve pra Isa. Eu não sei mandar. O povo fica me pedindo pra eu mandar salve no negócio. Eu não sei o que é mandar salve. Salve! Salve!
Tá, então quais são... A Bloxidora perguntou quais são suas comidas favoritas, preferidas. Por que que eu sempre troco favoritas? Esfirra. Eu acabei de aprender que esfirra é uma comida árabe. É. Esfirra aberta. Miojo. Miojo. A Lara Bia perguntou, quais são seus jogos preferidos? Roblox. E no Roblox, dentro do Roblox, né? É Guerra Subterrânea. Baixe o Roblox e jogue Guerra Subterrânea, que é muito bom. E você, Elis, qual é o seu jogo preferido? Roblox! Elis, qual é o seu jogo favorito dentro do Roblox? Squishmallow. Squishmallow? É um jogo. É? Existe um jogo de Squishmallow. Ah, legal. Oh. Achei que vocês iam falar Pokémon Unite. Eu também achei. A Cé Gamer perguntou, em que anos vocês estão na escola? A Liz não tá em anos, né? A Liz... Ah, eu vou deixar pra Liz falar o dela. Eu tô no terceiro ano. Liz, fala onde você tá na escola. Pré-2. Pré-2. Fala alto, menino. Pré-2! Sem gritar, você fala alto. Posso falar alto? Pré-2, ela tá, tá bom, pessoal? Ah, quantos anos vocês têm? Eu tenho 9, a Liz vai... Deixa, ela vai responder, a Liz vai responder. Vai responder. Responde. Que, quanto é 1 mais 4? É a idade dela. Vocês respondem nos comentários quanto é 1 mais 4. Fala, Liz. Qual é a resposta? Tic, tic. Fala. Tic, tic. Fala. Mas quantos anos que você vai fazer agora em outubro? Aqui, ó. Agora tem uma pergunta muito boa. Azuca5 perguntou, qual lugar vocês mais gostam de ir no mundo? Tem um mundo aqui. Qual lugar do mundo que vocês mais gostam de ir? É mesmo, tem um símbolo de mundo ali na pergunta. Ah, e qual que é? É... Alphaville. Deixa eu ver o símbolo de mundo. Qual lugar do mundo? Do mundo, gente. Não foi a Disney, não? Vocês gostaram, não? Como então, eu mudei. A Olímpia. É, Olímpia, pode ser também. É por causa do tema dos laranjais. Vai lá pra você ver. Casa do Antônio. A Júlia Juju perguntou, é fácil ser uma ruiva? Não. Sim. Pra mim, sim. Por que não? Porque é raro. É raro? Porque tem que passar muito protetor? Ah, acho que ela entendeu a pergunta como se fosse fácil alguém ser ruim. Ah. Ela falou que não, porque é raro. Entendi. A Sandra perguntou, o que vocês acham da cor de cabelo de vocês? Eu acho lindo, e vocês? Eu acho maravilhoso. Eu acho lindo, não. Eu não acho lindo. Eu acho legal. Eu não acho legal. Eu acho lindão. Eu não acho lindão. Eu acho lindão! 10 horas depois. 2000 anos depois. Daniel Pereira perguntou qual o Pokémon favorito de vocês? Pokémon favorito? Leafeon. E você, Renata? O da Liz é Leafeon, né? A minha...
É a Ninetales de Alola. Qual é a fruta favorita? A fruta preferida de vocês? A Sofia perguntou. Eu acho que eu sei o que que ela vai falar. O quê? Uva. Uva verde. E você? É, mas é uva, né? Do mesmo jeito. Pra... É a melancia. Não. É o tomate. O tomate é uma fruta, sabia? Nada é cultura. Ô, gente! Roubei o microfone. Não puxa muito, não. E, gente, quando a gente terminar de responder as perguntas, que é de 5 páginas, a gente vai colocar essa cor aqui, a gente vai pintar essa cor aqui é pra colocar coraçãozinho. Essa cor aqui é pra colocar dislike, olha. Mas eu acho que não vai ter nenhum dislike. E essa aqui é de like. Hein, pessoal? Tá bom. A Deise roubou o meu lugar. Foi ao ar, perdeu o lugar. Né, Deise? Fala. A Yunipo, que gosta de mangá. Aqui, ó, essa aqui, ó. A Yunipo. Ah lá, ela gosta de mangá. É mangá, né? Eu falei certo? É anime. Ah, desculpa. Mas ela tá com a foto da Yor. Da Yorda, do Spy Family. Ela perguntou qual é o signo de vocês. Ah, o meu, eu acho que a Liz não vai saber, mas o meu é Gêmeos. E o seu, Liz? Libra. Fala. Libra. Por quê? Depois eu te explico, cada mês tem um signo. O meu é Gêmeos também e o papai é Sagitário. Vou assistir todos os animes, pode falar pra mim. E o que eu tô assim, eu já acabei de assistir Pokémon. Agora eu ainda estou assistindo Pokémon. Mas eu também estou assistindo Spy Family. Eu não tô achando, eu tentei achar ele pra assistir, mas eu não achei. Se chama Oshinoko. Talvez, Liz, você foi embora. Filma ela, que ela foi embora, caçar pra... Vale perguntou, qual cidade vocês moram? Eu posso responder. A Liz responde porque ela tá com a boca, você tá com a boca cheia. Qual cidade, Liz? Otebayu, Pokémon, temos que ver, cara. Rio das Ostras. No Japão! No Rio de Janeiro. Japão! A Vitória perguntou, qual o seu personagem favorito de Harry Potter? Nenhum. Mas é aquela... Hermione. A última, Cogumelozinha. Vocês vão gravar mais vídeos frequentes de jogos? Vocês duas? Sim. Sim? Vão, tem certeza? É. Eu fico falando, vão, gente, vão gravar, só que... Deixa aí nos comentários os jogos que vocês querem que elas gravem. É, vai gravar lá pro Gamers Ruivas. Chegou mais um aqui, ó. Participante da entrevista. Não, é isso. Então é isso, pessoal. Ah!